Doutor, meu chebil tem 90 centímetros de testa, isso é normal? Ah, teste da zona merda do diacho, menino. Isso aí, minha filha, pelo amor de Deus, deixa eu ver aqui. Abre assim. Olha lá pra zona de teste do diacho, menino. Tu é doido. Minha filha, pro cara chegar lá aí, viu? Aí é uma montanha, zona grande da gota serena. Tu é doido. Fui botar a boca no cheguei, caiu aqui na testa. Foi descer o líquido todo e pra lá.